Olá pessoal, aqui é Josman da J. Construções. Quero primeiramente agradecer a Deus por mais uma oportunidade aqui. Sempre está mostrando mais uma etapa do meu trabalho, né? Agradeço muito a ele, pessoal, todos os dias. Pessoal, a dica de hoje, pessoal, estou colocando esse revestimento aqui nesse muro, assim, nesse muro. Aqui vai ter uma gradezinha aí em cima, pessoal. Onde está esse vão aberto, vai ter uma gradezinha. Aí, tem uma paradinha aqui, pessoal, para mostrar para vocês como é que a gente vai o nivelamento, a primeira fiada, de uma maneira assim simples, né, e fácil e boa também, pessoal. E em vez de a gente estar colocando régua, a gente faz um escoramentozinho com a própria cerâmica. Vocês estão vendo ali? Aí vou mostrar para vocês como é que a gente faz. E fica uma dica boa, a gente levando essa primeira fiada no linhamento da linha, as outras vai tudo por igual, pessoal. O negócio é a gente pegar primeiro esse linhamento daqui, é quando a gente for bater o nível, colocar um revestimento na parede. É mesmo, a gente pode fazer desse jeito aqui que dá certo. Sai alinhadinha e as outras saem tudo por igual. Aí eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu faço, né? Vou mostrar pra vocês. Aí aqui, pessoal, eu coloco ele agora. Aí aqui, o que acontece? Aqui a gente faz regulagem aqui, né? A gente sobe aqui, ó. A gente regula ele aqui. Acompanhar o nível da linha aqui, tá vendo? Fica muito mais fácil. Aí aqui você regula. É isso aí, pessoal. Pessoal, vocês aí que. Mais uma dica aí da Justa Construção, né? Deixa vocês aí que se inscrevam no canal aí. Se você quiser, não vai faltar no seu canal. Se você quiser, e até o próximo vídeo.